Basque começa? Ah, é Basque começa numa só voz, a Maré, eu tô gravando o rosto de vocês. Quem quer batalhar boa aqui do quê? Então levante a sua mão. Em nome do Senhor. Aleluia. E aí? Ali atrás também participa, hein, camarote? Vocês estão na vista privilegiada, levanta a mão! DJ Marcelo! O brabo, caralho! No geral! Levanta a mão, geral! Satisfação, meu mano, eu te conheço, você é freguês de miliano. Porque você é o sete, só que cê é um arrombado. Te assassinando, eu cometo um dos sete pecados. E vai ser assim que eu vou concretizar. Pode ser 7, 14, que ainda não vai ganhar. Entendeu qual que é a fita? 7-7 com a Rafa Moreira. Mas eu piso em você, não vai ser na geladeira. Sem maldade, sua rima é brincadeira. Não é Rafa Moreira, o bloco é na sua cabeça. Cê entendeu que minha rima é muita treta. Eu sou a oitava maravilha, tocando a sétima trombeta. Meu truta, cê vai entender que eu troco um papo. Freguês, para, cê nem é aliado. Sabe uma coisa que eu falo que cê não entendeu? Gosta de falar quanto ganhou, por que não fala quanto perdeu? Porque não aconteceu, porque você se fudeu. O terror da sua vida, truta, na rima sou eu. Falou da sétima trombeta em cima da batida. Sou a trombeta, apocalipse na sua vida. Sem maldade, eu chego nesse instante. Olha pra minha cara, não seja ignorante. Tem coisa pra se preocupar, coisas importantes. Você na minha vida é insignificante. Eu posso até ser insignificante, mas melhor que você, mano, você ganha punch. Sabe por que, meu pai? Ainda bem que não dá importância. Porque se perdesse, ligasse a chorar igual criança. Não, sem maldade, aqui você não cansa. Eu vim do sorteio, se eu chorar é de esperança. Só que sem maldade, amigo, eu vou te falar. A sorte que eu tive hoje vai ser o seu maior azar. É o seu maior azar? Não, eu não tenho azar. Eu só conto com Deus pra ele me abençoar. Cê acha que isso é sorte? Na resposta e ataque, deu sorte pro azar. Sorteado contra o Vasco. Tudo bem, sem maldade, eu falei que é irrelevante. Você é só mais um troféu na minha estante. Aê, sem maldade, essa aqui é a fita. Só que a cepata é de igual pra igual, pau no cu, não me subestima. Eita! Vamos lá então, sai com montagem. Barulho quem gostou das rimas de Basque. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de 7. 7-1-0, mas nada está perdido porque é tudo que vai. Então volta você, DJ, solta aquele beat mais tremendão. Levanta a mão, levanta a mão. Tá porra. Levanta a mão aí, pelo amor de Deus, meu sobrinho. Você nunca vai ter fit, não pode. Ah, bota esse cara no detalhe. Você nunca vai ter fit, não pode. Ah, bota esse cara no detalhe. Primeiro, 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 primeiro. Levanta ele, cara. É nossa diferença, sem maldade. Tem uns que acham muito e outros que aproveitam a oportunidade. Aí, sem maldade, você não leva mal. Se eu me ganho no passado e pra mim tá normal. Olha na minha cara, seja original. E hoje eu vim te provar, amigo, que o karma é pontual. Vem atrás de você e você vai entender. Cê acha que cê é pá, mas hoje cê vai se foder. Eu não vou me foder porque a gente mantém. Eu posso ter o karma porque eu só planto bem. Meu karma é positivo, meu karma não é negativo. E contra mim, meu truta, não tem como sair vivo. Você já entendeu? Você quer falar de karma, mas o meu microfone que é a maior arma. Porque você vai me matar, só que você é um Zé. Eu sou o próprio karma, volto pra puxar seu pé. Sem maldade, eu vou te falar, mano. Essa rima é a primeira fase, tá burro, aliado. Você vai entender que eu vou te falar. A morte veio atrás de mim, tá um tempo que tá atrasado. Tá um tempo que a morte tá atrasada. E faz um tempo que você não rimou nada. Você vai perder, e o dia vai ser hoje. A morte tava atrasada, então ela me emprestou a força. Faz tempo que eu não rimou nada, isso é
um versículo, eu tô voltando agora, prepara pro próximo capítulo. Sem maldade, amiga, eu sou intuitivo, e o meu próximo capítulo é botar fogo no seu livro. Olha o próximo capítulo desse cara otário. Eu fui ler o seu livro e parei no sumário. Porque você é ruim de resposta e de ataque. Biografia do 7 é o maior freguês do Basque. Não, sem maldade, você não é. Não sou freguês do Basque, aqui você não cansa. Eu penso pra você, aqui tá tudo bem. Você perde pra você e pra sua santa ignorância. Não, é a santa ignorância. Como você mesmo disse, eu só tenho a esperança. Você falou de livro, a rima que é uma lástima. Seu livro é tão bosta que só vai ter duas páginas. Fechou! Marcelis, aquele. Você tá ligado qual que é, né? Tá porra. Que cara. Levanta a mão. É assim, ó. Só que você não aguenta na batida. Você escreveu o meu nome no Death Note, mas eu já escreveu lá no livro da vida. Você sabe, você é um arrombado. No livro dele ele escreve: querido diário, de novo eu fui amassado. Tudo bem, só que eu vou falar que é sem suporte. Tá, no livro da vida eu tiro da chave na sorte. Você vai entender, amigo, você não falha. Você tá no livro da vida, tiro da polinha aqui da batalha. Tira da polinha aqui da batalha, mas você devia sair da cultura. Você falou de livro, é o livro de Eli. Até sem chegar eu te dou uma surra. Eu podia estar sem cego, mas não sou cego do Flash. Você é um bosta, tá cego de ego. Ele quer ser o Eli, tudo bem pra mim esse papo. Quando isso acabar, seu eu, Eli, eu o eliminado. Cê vai entender, cê maldade a casa cai. Ah, esse é só filme pra mim, não pega na Sky. Esse cara não vai pra Sky porque seu arrombado. Isso é o erro de gramática, não é eliminado. Troca, é iluminado. Cê entendeu qualquer fita? Porque você é um arrombado. Eu já ganhei essa porra antes de começar. Cê joga bigô, eu sou predestinado. É iluminado, é o Cauê, esse é o fim. Dá pra 5MD pra achar que vai ganhar de mim. Meu puta, sem maldade, você tá chapando. Cê é loucão quando achou que no papo tava passando. Não, eu não vou dropar 5MD. Nem se eu fumasse crack eu ia perder pra você. Cê entendeu qualquer fita? Na disciplina, eu não fecho com nenhum tipo de droga, nem com a droga que tem aqui é sua rima. Tem gerando de frenético, Zona Leste, vai ser um passo, certo? Por ano de rima, barulho que gostou das rimas de certo! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Basque! Basque para a próxima fase, no caso a semifinal, mas muito barulho pro 7 Família! Tá mandando muito, irmão. Parabéns. Papo reto. Pra cima.